Bom dia a todos, Jornal Sem Limite aqui na rua Teixeira de Carvalho, na ponte aqui que caiu durante a forte chuva do início do ano. Estamos aqui vendo aqui o desvio realizado pela Prefeitura de Padre, fazer um serviço paliativo para poder, enquanto a ponte não é reconstruída, né? Mas infelizmente, com pouca chuvinha que caiu aí esses dias aí, o serviço sofreu danos e voltou a ser interditado. Essa noite a Guarda Municipal esteve aqui, o técnico da Prefeitura esteve, a Secretaria de Obra, o técnico da Secretaria de Obra do município deverá voltar hoje para estar analisando o que poderá ser feito. Mas no momento, o Jornal Sem Limite informa a todos aí que o acesso aqui está bloqueado novamente. Jornal Sem Limite, bom sábado para todos.